pessoal, olha, uma das coisas mais interessantes que tem aqui na cidade de Zermatt é o seguinte, eu tô aqui na estação de trem, olha aqui, ó, da Matterhorn, e se você olhar aqui atrás, os carros, eles são todos carros elétricos, não tem carro aqui movido a gasolina ou a diesel, a não ser os carros da prefeitura, né, de limpeza, de neve, para recolher lixo. Mas o resto dos carros, eles são todos elétricos. Dá uma olhada aqui. Das crianças aqui nos Alpes, como é que é? Vou lá brincar com eles. McDonald's na Suíça tem esse aqui, ó, Mac Raclette. É McDonald's com queijo suíço.